Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Bendizemos o Teu nome, Mãe dos Teus Virgem Maria. Bendizemos a por Filho, o Teu Filho Salvador. A que vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. A que vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Irmãos caríssimos, a Mãe do Céu quis aparecer neste local para comunicar o amor misericordioso de Deus e convidar ao arrependimento, à reparação e à paz. Os pastorinhos empenharam-se tanto em fazer tudo como Nossa Senhora lhe pediu. Na aparição de setembro, disse-lhes estas palavras aos pastorinhos: Deus está contente convosco. E acrescentou: Deus não quer sacrifícios extraordinários, mas aceitar por amor tudo o que vos acontece. Hoje, estas palavras é dirigida a cada um de nós. Lembremos que o tema do ano pastoral é: Maria levantou-se e partiu apressadamente. Ela foi sempre pronta para servir. Nós devemos cultivar esta sensibilidade de servir o próximo com prontidão e amor. Hoje, o Santo Padre realizou um consistório para a criação de novos cardeais. Recemos para eles, para que, confirmando a sua adesão a Cristo, sumo sacerdote, misericordioso e fiel, para colaborarem com o Santo Padre para o bem da Igreja e no mundo. Meditemos os mistérios gozosos. Primeiro mistério: a anunciação do anjo à Nossa Senhora. E embora sem compreender o que Deus lhe pedia, Maria confiou plenamente. E esta sua entrega incondicional vai fazer dela a Mãe de Deus. Como seu exemplo e como a sua ajuda, procuremos acolher as surpresas de Deus em nossas vidas, testemunhando assim a paz que experimentam e transmitem aqueles que sabem dizer sempre sim a Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo e do inferno. Senhora nossa, Senhora minha, vida e esperança, clemência e luz. Salve Rainha, Salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Segundo mistério, a visitação da Nossa Senhora à sua prima Santa Isabel. Maria ficou surpreendida ao saber pelo anjo que sua prima, naquela idade, estivesse para ser mãe. A surpresa transformou-se em alegria. Neste encontro, ambas celebram a vida, que é dádiva gratuita do Senhor. E enquanto rezamos, pensemos nas crianças privadas dos seus direitos fundamentais. Peçamos ao Senhor que faça de cada um de nós um elemento da paz na família, no trabalho, na sociedade. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente os que mais precisarem. Ave Maria, cheia de graça, Cristo agradável, em que Deus passa. Salve Rainha, Salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Salve Rainha, Salve Rainha, Senhora minha, Mãe de Jesus. Terceiro mistério: o nascimento de Jesus em Belém. Os pastores, os simples, os pobres e esquecidos foram os escolhidos por Deus em primeiro lugar para testemunharem o nascimento do Salvador. Vamos lembrar nesta nossa oração todos os pobres, os sem lar, sem amor, sem voz e sem vez, os perseguidos, injustiçados, são nossos irmãos. Que Maria, Mãe dos pobres, dos humildes e dos simples, concede a todos a libertação e a paz a que têm direito e porque anseiam.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Principalmente os que mais precisarem. Ave Maria, Mãe de Jesus. Quarto mistério, a apresentação do menino Jesus no templo. O templo é o lugar onde encontro com gerações,
o menino nos braços de seus pais e o velho Simeão. Maria guardará para sempre a memória deste encontro, marcado pela profecia relativa ao menino e a si própria. Como Maria e José, procuremos cumprir aquilo que nos comprometemos como cristãos, buscando no encontro com o Senhor a luz, a força, a coragem e a perseverança de que necessitamos, para sermos, juntos dos nossos irmãos, sinal da sua paz, da sua proximidade, da sua benevolência e cuidado. Pai nosso, seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Bendito fruto, ai te gerado, Deus revelado.
Quinto mistério: o encontro do menino Jesus no templo e entre os doutores. Perante a ausência de Jesus, seus pais preocupam-se e quando encontraram no templo e entre os doutores, sua mãe, perante a resposta de Jesus à sua pergunta, compreendeu que a atitude de Jesus era uma prefiguração da missão divina que o Pai lhe confiara. E mesmo não entendendo, tudo guardava em seu coração. Nas nossas dificuldades, recorramos a Maria e dialoguemos e sejamos pacientes, mansos, compreensivos, construtores da paz. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pai, estamos todos para o céu, principalmente os que mais precisarem. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz,
Francisco e Jacinta, rogai por nós. Caminhantes neste mundo, ajudai-nos cada dia a viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Como as três Ave Marias finais, terminemos a nossa oração reparadora e rezemos pelas intenções do Santo Padre e pelas intenções recomendadas neste santuário e pela paz do mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe da Igreja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Mãe da Família. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Rainha da Paz. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, este vale de lágrimas. Ela, pois, a bocada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volveis. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus. Bendito o fruto do ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Consagração à Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, me ofereço toda a vós, em prova da minha devoção para convosco. Vos consagro nesta tarde os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca e o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vossa incomparável Mãe, aguardai-me e defendei-me como coisa propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, terna Mãe, Senhora nossa. Guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Dai-nos a benção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro de sumo bem. Dai-nos a benção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem. Vós sois a rosa de puro amor, suave esperando celeste odor. Vós sois a rosa de puro amor, suave esperando celeste odor. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro de sumo bem. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo.
Lembramos que Nossa Senhora veio dizer-nos que vão muitas almas para o inferno, porque não há quem reze e se sacrifique por eles. E, portanto, um apelo a sentirmos responsáveis pela salvação dos outros, pela paz no mundo, pela conversão de todos os homens. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.